drop it. Fala aí galera, Ed Brown aqui trazendo mais um vídeo, tá ligado né cachorros? E hoje eu tô trazendo a gameplayzinha básica aqui no mapa Shipman, jogando aí de Lewis, trazendo mais um V2 Rocket pra vocês e um setup incrível aí que eu tô utilizando muito e eu tô vendo que com esse setup eu tô pegando muito V2 contínuo, né? Eu vou falar logo a classe pra vocês, a classe que eu tô usando de Lewis, lógico, e tava comportando nela carregadores estendidos, munição revestida e alta cadência, né? Esse é o melhor setup para Lewis, sem sombra de dúvida. E o que tem diferencial nessa classe é que eu tava jogando de bônus specials, né? Uma coisa que eu vejo que tá adiantando muito, pode ver a série que eu tava usando, era pressa, escalado e o vigia, né? O pressa para recarregar rápido, o escalado quando você faz sequência de kills, ele volta sua munição automaticamente pro seu carregador, pode ver que nem agora que aconteceu, então você quase não precisa recarregar. E o vigia também acaba ajudando bastante aí para você saber quando os caras soltam os kill streak, você tá ciente de onde vai cair, etc, né? Foi uma classe aí que eu fiz para testar e eu curti e já venho pegando muitos V2 com essa classe, né? Espero que vocês gostem, deixa o like aí para apoiar o canal. Se você assistiu o vídeo até aqui, deixa a hashtag aí LMG Ruxador, pra eu saber que você assistiu o vídeo. Só pra fazer uma sátira, comenta alguma coisa aí se quiser comentar, deixa um comentário construtivo, o que a gente pode melhorar, o que vocês querem ver aqui no canal, beleza? Eu vou deixar a musiquinha de fundo pra vocês curtir o resto da gameplay, pra vocês apreciar esse V2 Rocket aí, jogando com a Lewis aí no mapa Shipman, beleza rapaziada? Só vamos, né? E se big... Feel like calling. I know what you want by the tone that you talk, and just get to the point with the boss. I got a couple shots in me, yeah, I'm gone. I'ma make you feel like we just robbed the bank. I'ma make you forget that you got to get up in the AM. I'm a one to one, that's why you came through. Cause you don't want me fucking with someone who ain't you. I'ma blow up and see what this fame do. If you fuck up, I'ma bounce like a kangaroo. But I play cool, slide through for the hot one. You need drugs, you need advice, yeah, I got some. This is far from the end and far from the beginning. This is somewhere in the middle. Hit my phone when you slip. Damn. It's 2 AM and you feel like calling. I know what you want by the tone that you talking. Just get to the point with the boss. I got a couple shots in me, yeah, I'm gone. I'ma make you feel like we just robbed the bank. I'ma make you forget that you got to get up in the AM. Yeah, pretty Puerto Rican, snapping at the mouth. Lick a love and anger makes your accent come out. Better calm the fuck down with your attitude, cause I can change your longitude and your fucking latitude. Put you on a plane to a place you never been. I can have you out in Asia looking fly, spending yen. Better back the fuck up with that rah-rah hoopla. Breathe in, breathe out, woosah. It's 2 AM